principal tira. Carlão pela esquerda. Simeão. Lançamento. A bola é legal, a bola é bacana. Quem chega por dentro. O árbitro tá marcando pênalti, hein? Tá marcando pênalti no lançamento do Simeão pro Felipe Augusto. Lucas Lima. Marcado pelo Baiano. Lucas Lima fez a finta, perdeu pro segundo, recupera Simeão. Controlou, armou, cruzou de novo, bola fechada, vai Ferreira, olha a sobra do Simeão. Vai puxar o contra-ataque, olha só, vem com 5 jogadores o Guarani, o Mirassol contra 4 do Guarani. Carlão na ponta, levou pro meio, bateu na trave! Arbitragem autoriza, Jean Carlos pé canhoto, vem bola viajando, vem o toque de cabeça! Simeão apareceu como um foguete para tocar de cabeça. E nada do RB, ele tem muita opção no banco, Zago. E aí Simeão, pé esquerdo, a bomba, o rebote do Júlio César, pega Romário. Ele com Léo Baiano, Simeão faz a inversão, boa bola para Carlos Renato.